aqui, ó. Me esconder do bicho. Meu filho mais velho morreu de fome. E eu sempre fazia nada, porque era difícil da vida, porque eu não sabia me escrever, não tinha como trabalhar. Eu não estava emprego, eu não tinha como trabalhar. Trabalhando como mecânico, o marido ganhava bem, mas não cuidava da família. E o dia exagerou. Levou R$1 para comprar pão. Eu trabalhei, ganhei, então vou cobrar o meu salário. Mesmo assim, ele fez. E não se deu em real. Nesse dia, ela cortou a última esperança. Lodar segura de inscrito uma técnica de artesanato que tinha visto na TV. A matéria-prima era muito caro. E ela foi estudando o que tinha em casa. Pode. Goma de mandioca, vinagre, sabonete. Vou tentar fazer todos os dias. Então, quando eu gostei, o sabonete foi o ponto. O sabonete. Instrumentos de trabalho também foram improvisados. Um pedaço de galho de bicicleta, agulha de crochê, tenta fazer, agulha de crochê, um pedaço de cano. De decorar no meio, fazia a ceradeira, fazia chaveirinha, tudo. Não sei se era para as coisas, mas me dava comprar coisa brilhosa. Vou buscar. Então, será que as críticas negativas, as dificuldades para produzir, entender, atuar, nunca bateram para o contrário. Como boa nordestina, essa mulher tem a perseverança no seu traço fundamental. Francisca fez de Lampião e Maria Bonita seus personagens favoritos. E como ele, nunca quis se dar o fim.